Amanhã no Fantástico você vai ver detalhes inéditos da investigação da Polícia Federal sobre o uso de aviões da Força Aérea Brasileira no tráfico internacional de drogas. Um caso que começou a ser apurado em 2019. Quem são os cúmplices do sargento da FAB preso na Espanha com 39 quilos de cocaína transportados em um avião da comitiva presidencial? Nossos repórteres vão mostrar como a PF concluiu que um segundo militar fazia parte dessa rede de tráfico que expôs uma fragilidade espantosa. Era um pouco, era assim, sem fiscalização e desorganizado esse bar. O menino mantido preso pela própria família num barril. O Fantástico vai falar desse caso revoltante que gerou comoção no interior de São Paulo. E mais. A máfia dos fiscais, que desviou mais de 33 milhões de dólares para a Suíça, pode ficar sem punição e ainda receber o dinheiro de volta.